Todos temos acompanhado esse imbróglio que envolve a fixação do piso nacional dos enfermeiros e técnicos de enfermagem. Na verdade, a lei foi aprovada, houve uma suspensão pelo Supremo Tribunal Federal em razão da falta de previsão orçamentária dos entes para custeio. E agora, recentemente, tivemos a votação e a decisão da validade da lei, sobretudo depois do governo federal fixar e estabelecer a ordem de 7,3 bilhões para custeio e repasse aos estados e municípios desses valores, ou seja, dessa complementação para a fixação do piso. Diante disso, o Ministério da Saúde publicou nota no sentido de que, a partir de agosto, serão implementadas efetivamente o novo piso nacional dos enfermeiros e técnico de enfermagem. Então, nós estamos aguardando, não diferente aqui na cidade de Anápolis, a rede pública municipal, os profissionais que integram ela, também da rede privada, estão ansiosos para que possa efetivamente passar a perceber em sua remuneração a diferença do piso nacional, o que é, sem dúvida, uma medida justa, digna e que valoriza aqueles que tanto dedicam-se diariamente à saúde, sobretudo enfrentaram aí no período de pandemia uma extrema dificuldade e aqui agora poderão perceber uma melhor remuneração, tanto na rede pública quanto na privada.